Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Carlos Machado do canal CM Faça Sem Segredo. Vou mostrar para você que é possível você fazer uma linda pintura aí na sua casa, na parede da sua casa ou no chão da sua casa, utilizando, ó, chinelo velho que o cachorro comeu. Tá vendo aí? Então, se você já gostou da ideia, já peço a você que já deixe o seu like e não se esqueça de você que não é inscrito no canal, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Gostando do vídeo, peço que no final dele você copie o link e compartilha com seus amigos no WhatsApp, no Facebook. Eu tenho certeza que vai ajudar muito eles, tá bom? Então, vamos para mais um passo a passo. Bom, vamos lá, gente. Ó, não pule um segundo do vídeo, porque eu tenho certeza que você vai gostar, tá bom? Um pedaço de chinelo velho, tá? Que foi o cachorro que comeu o chinelo todo aqui de casa. Ele é danado pra isso. E agora vamos desse chinelo aqui, vamos preparar algo bem legal. Lembrando que se você não tiver um chinelo velho aí, você pode também utilizar um pedaço de EVA. Ó, seria até mais fácil pra gente fazer, só que vamos fazer algo que você de repente tem em casa, tá bom? Aqui muitas vezes você vai ter que comprar e às vezes nem é toda a papelaria que vem, então é mais fácil você aprender. Quem não tem um chinelo velho em casa, né? Todo mundo tem. Então vamos aprender com esse chinelo aqui, ó. Então olha aqui, tá vendo? Esse lado aqui é mais fino, então vamos igualar praticamente esse outro método aqui, ó. Esse aqui que é mais largo, vamos cortar essa parte aqui, daqui pra cá. E aí você pode cortar com estilete, pode cortar aí com uma tesoura, sem problema nenhum, corta toda ela. Bom, gente, agora aqui, ó, que eu vou fazer? Eu vou fazer alguns desenhos do efeito madeira. Vou fazer alguns nozinhos aqui, ó, um pequeno, ó, um pouquinho maior, entendeu? Ó. Só para você ter uma noção. Vamos fazer, gente, ó, até nesse daqui só. Vamos cortar rente a esses furinhos daqui. Então estaremos utilizando essa parte daqui. E agora aqui, ó, vou te ensinar a fazer algo bem bacana para você fazer esses cortes daqui. Agora aqui, gente, com um estilete ou então com ferro quente, você vai fazer essas cavidadezinhas aqui. Vamos lá. Bom, gente, vai pegar um pedacinho agora de cano de 40, tá bom? Ou de 50. E agora vamos colar ele aqui, ó. Vamos pegar aqui uma cola instantânea, tá bom? Vamos passar aqui um pouco na sandália, pela parte de trás dela. E agora vamos colar ela aqui no cano. Pressiona um pouquinho. Agora vamos pegar aqui o próprio estilete, quando ela já está aqui nessa posição, e vamos abrir um pouco mais essas cavidades aqui da sandália, tá bom? Vamos lá. Bom, gente, agora, ó, vou pegar uma serrinha. Vou cortar mais ou menos essa folgazinha aqui, ó, para ter um pouco mais de pegada na hora que fazermos o desenho com ele na parede, tá bom? Bom, gente, agora vamos fazer o teste do rolinho caseiro. Lembra de uma coisa, quando você for pintar a sua parede, é bacana você pintar com uma tinta acrílica de boa qualidade, uma tinta de fundo. Eu recomendo você pintar com amarelo, ou então com ocre, ou então com bege bem claro, para você fazer o efeito madeira da cor que você quiser, tá? Porém, o fundo, tanto nessa tonalidade mais clara, quando você jogar um tom mais escuro por cima, vai ficar bem bacana o nó da madeira, tá? Agora você vai fazer o tamanho da madeira que você quer. Aqui eu vou fazer ela na vertical, tá bom? Vou marcar com 10 centímetros. Vou fazer
uma ripa. Outro detalhe, quando você pintar com tinta acrílica, bacana é se você passar um ademão de resina acrílica à base de água ou até mesmo um verniz acrílico. Aqui eu passei um pouquinho de Smart Resina da Drylab, que é essa daqui, ó. A Smart Resina vai deixar um brilho bacana e vai ficar muito top pelo que eu vou fazer aqui, tá bom? Então eu vou marcar aqui com uma caneta ou com um lápis, você que escolhe, 10 centímetros. Vou marcar em cima, vou marcar embaixo e vou esticar a fita crepe. Acompanhe aí. Bom, gente, agora esse detalhe aqui da fita crepe, iremos fazer uma por uma, você vai entender. Porque não dá para fazer tudo de uma vez só, senão vai ficar desproporcional. Você vem aqui, ó, tá marcando aqui certinho, vem aqui do lado de fora da marcação, vamos começar com aquela dali, e vamos marcar com a fita crepe, tá? A fita crepe que você encontra em qualquer papelaria. Bom, gente, agora o que eu irei fazer? Vou passar aqui a resina caseira que eu fiz, né? Resina na cor Imbuia. Já viu isso aí? Já é pigmentada. A resina já é pigmentada da cor. Eu vou deixar no comentário fixado, caso você queira aprender a fazer essa resina da cor Imbuia, tá bom? Muito fácil de fazer. Tem toda a receita lá. E olha, já tem bastante tempo que tá guardadinha aqui. Tá até guardada. Resina cor Imbuia. Eu ia pensar que era a cor mole. Tem outra também, tem da cor mole. Ó, lançou bastante aqui. Você pode pegar um pincel ou então um rolinho, você que escolhe. Olha que top, que bonito. Agora, o que você vai fazer? Nessa partezinha, você vê que tem vários tamanhos, né? Tem um nó pequeno, vai aumentando ele. Na partezinha do nó pequeno, vem lá em cima. Aqui eu não vou colocar lá no topo, por quê? Porque aqui tem um parafuso segurando o painel. Vou colocar aqui nessa parte de baixo. Aí você vem deslizando ele. Top, né? Vamos agora fazer o restante. Vamos lá. Enquanto essa parte que vai secando, eu vou fazer essa daqui. Se eu tentar fazer essa, vai ficar com a falta da marcação da fita, tá bom? Então, ó, pro lado de dentro aqui, ó. Sempre pular um. Enquanto isso, vai secando as outras partes. Fazer essa, ó. Bom, gente, tem aqui, ó, parte menor e vai aumentando o nó, certo? Você vai pegar aqui nessa partezinha menor e vai fazer movimentos nesse formato aqui, ó. Veja só, ó. Sem parar, ó. Olha que top. O excesso lá em cima, você vai tirando novamente. Tá com muito excesso aqui, você limpa o pano, limpa com o pano e faça novamente. Tá? Olha que top que vai ficando. Vamos agora fazer toda ela.
Bom, gente, você está vendo que uma eu fiz, eu botei uma marcação, ela está mais larga, outra está mais fina, justamente por quê? Porque quando eu tirar essa fita daqui, ó, você vai ver que depois eu vou colar ela por cima desse efeito. Eu tenho que esperar ele secar, que aí depois todas elas vão ficar nessa largura, tá vendo? Por isso que eu fiz, pulei uma e eu fiz uma normal, pulei outra, colei a fita por dentro e assim sucessivamente. Depois que tiver tudo seco, eu vou tirar essas fitas e vou colocar ela por cima desse daqui, tá bom? Que a gente acabamos de aplicar. Vamos dar continuidade e vai vendo aí porque tá top. Você vê? Um pedaço de sandália velho. Olha que top que vai ficando. Olha a economia que você vai fazer. Não vai precisar comprar rolo, não vai precisar comprar nada. Um pedaço de sandália velho, você tá na sua casa, você faz uma ferramenta, né? Vamos lá. Ficando muito lindo, não tá, gente? Você merece, tá bom? Você é um guerreiro ou uma guerreira e merece o melhor para você colocar aí na sua casa, tá bom? Então, ó, logo em sequência, quando terminou de fazer esse processo, você já pode fazer a retirada das fitas, tá bom? Vamos lá. Gente, é isso que eu falei, ó. Após estar seco, vamos colocar agora a fita pelo lado de dentro, em cima do efeito que fizemos, ó. Colocar as fitas, o processo é exatamente o mesmo, tá bom? Retire toda a fita.
Bom, gente, se ficar assim, já tá um espetáculo, tá bom? Parece um papel de parede, né? Porém, eu vou fazer, eu gosto de fazer aquelas marcações, como se fosse aquela emenda da madeira e outra. E aí também você pode fazer da cor que você quiser, tá bom? O que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou pegar uma fita, vou colocar de um lado e de outro, igual eu sempre faço em outros vídeos, e vou pintar no meio dela, tá bom? Nesse formato aqui, ó. Acompanhe aí. Agora, gente, o que vai fazer? O rejunte é opcional, você faz a cor que você quiser. Uma cor ocre bem forte fica bacana, um branco fica bacana, vai destacar. Aqui eu vou utilizar preto. O que você está utilizando aí, Carlos? Não tem aquela resina que eu passei? Então, botei um pouquinho de pigmento preto nela, mexi bastante, um pincel fino. E agora vamos fazer esse detalhe, vamos lá. Em sequência, vamos retirar a fita. É lindo, não é? Que isso? Com um pedaço de chinelo, gente. Um pedaço de sandália, pelo amor de Deus. Pedaço de sandália. Olha a lindeza que você conseguiu fazer. Que eu consegui fazer e você vai conseguir na sua casa. Porque você é uma pessoa inteligente. Você pode, você consegue fazer o que quiser na sua vida. Se um dia alguém te colocou para baixo falando que você não consegue nada na vida, é tudo mentira. Você consegue qualquer coisa. A partir do momento que você acredita em você, tá bom? Então, olha só que top que ficou. Com um detalhe, ó. Coisas que você... Material barato. Um rolinho, se você for comprar, não é barato. E olha a perfeição que ficou com apenas um pedaço de chinelo que o meu cachorro comeu. Tá? Então, se você tem um chinelo arrebentado aí que o cachorro comeu, deixa nos comentários aí, fala, caso eu tenho chinelo, quem arrebentou foi tal. Deixa até o nome do seu cachorro aí. Gostou do resultado? Se gostou, eu só te peço, ó, deixa o seu like e não se esqueça, gente, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, porque é muito importante porque para você não ficar de fora de nada disso daí, ó, cada coisa top que tem, já tem muita coisa top no canal e uma novidade atrás da outra porque você merece. Se você puder também, nos siga lá nas redes sociais, no Instagram, CM Faça Sem Segredo. Deus continue abençoando a todos, fique com Deus. E até a próxima.